Olá galera, tudo bem? Esse vídeo é para avisar para vocês que essa semana não teve vídeo nenhum porque o meu notebook deu pane, deu problema. Eu tive que levar ele para o conserto, mas graças a Deus está resolvido. Vai voltar tudo normal, já tem vídeo pronto. Então, só era esse o aviso, o motivo porque não saiu nenhum vídeo essa semana, porque geralmente sai por semana dois, três vídeos. E hoje é sexta-feira e não saiu um vídeo. Então, o motivo era esse, problema que deu no computador. Então, tchau meninas, um beijo, até o próximo.